mais cedo. Tá atrasado. Eu sei, foi mal. Tá tudo bem? Não, teve um problema com o avião. Eu cheguei atrasado porque a alfândega demorou muito tempo. Isso é difícil, Michael, essa história. Eu queria que isso desse certo, mas você apareceu, sei lá. Andy, só me escuta, tá? Eu tô aqui, não tô? Dessa vez vai ser diferente. Eu te prometo. Eu quero acreditar, mas por favor, dessa vez não me decepcione, entendeu? Eu vou estar esperando. Tá, eu tô aí em 20 minutos. Tá bom. O carro certo para você. Aluguel de automóveis, tem gente que possa ajudá-lo? Oi, eu sou o Michael Woods, eu falei com você agora há pouco. Ah, sim, claro. Está tudo bem, Sr. Woods? Não, na verdade, esse carro é pequeno. Eu pedi um sedã. Ah, bem. Então por que não volta aqui para tentarmos resolver seu problema? Tenho certeza que o gerente vai voltar assim que... Você não pode resolver. Não, senhor. Infelizmente, não sei lidar bem com computadores, mas o gerente vai voltar a qualquer momento. Olha só, vai esse carro mesmo. Não, não, não. Vai, senhor. Vai sim. Dizer, infelizmente, mas... eu tô atrasado, tem gente me esperando e resolvo isso quando eu voltar, tá bom? Mas infelizmente, senhor... Obrigado e adeus. Mas... Que estranho. M35NG. R396H. O quê? Que dirigem pela esquerda. Distribuição Califórnia Filmes. Veículo 19. Bem-vindo a Joanesburgo. Não dirija pela direita. Money,
Robô à frente. Jamaica. Ei! Desculpa aí. Foi mal, cara. Vê se acorda, cara. Não se mete em confusão, Michael. Não se mete em confusão. Não se mete em confusão. Não se mete em confusão. Oi. Onde você está? Eu estou preso no trânsito. Deve ter acontecido algum acidente. Eu também tive problema com a empresa de aluguel de carros. Você sabe como é a segurança aqui. Só para conseguir esse tempinho, eu tive que passar por todo um procedimento. Eu sei. Só que eu não tive culpa. O que eu posso fazer? Eu não posso controlar os aviões. Eu não posso controlar o trânsito. Você não pode esperar só um pouquinho. Eu estou esperando há 18 meses. Eu sei. Então, eu estou aqui agora. Quando o comitê de condicional aprovou sua viagem, eu pensei que isso pudesse ser um novo começo para nós. Mas agora peraí, eu tô com medo. Você tá chorando por quê? Chega de história, Michael. Eu não posso me magoar de novo. Não dá. Mas que histórias? Você parou para beber? Não, que isso? Eu já falei, eu tô preso no trânsito, Andy. Tá bom. Olha, Andy, me dá só mais uma chance. Eu te prometo que eu não vou fazer nenhuma besteira. Tá. Me liga quando chegar. Divisão de condicional, negado. Uma mensagem não lida. Faça bem feito, sem vestígios. Fica frio ou estressado? Meu Deus. Aí, tio, tem um carregador de celular.
Eu não preciso, não. Não, cara, leva um, leva um carregador. Olha vai. Só, eu já comprei um hoje no aeroporto. Ah, qual é? Os meus são baratinhos. Eu não preciso. Ei, olha aqui, se você comprar um, você leva dois. Eu só tenho um celular. Não vai se arrepender. O que, que você tá fazendo aí, hein? Que palhaçada é essa? Roubaram os meus óculos. Alô? Você deveria informar que recebeu a mensagem. Alô, quem está falando? Você pode me falar o que está acontecendo? Alô? Onde conseguiu esse celular? Tava no porta-luvas do carro. Eu aluguei esse carro numa empresa e eu sei lá por que eles trocaram o carro e... Alô? Alô? Por que tem uma arma no meu carro? Que se dane. Eu vou a pé. Oi. Alô, Michael. Só pra você saber que eu não vou fazer o seu jogo, idiota. Vou deixar o seu carro, sua arma, seu celular. Pode Michael, ficar com tudo. Meu nome é Detetive Smith. Estamos no meio de uma operação secreta no aeroporto. Houve um erro. Esse carro devia ser para um dos nossos agentes infiltrados. Nós sabemos que esse foi um erro aleatório. E que você é meramente a parte inocente. Que bom. Uma boa notícia. Não estamos culpando você. Sabemos o que aconteceu. É uma loucura, né? É, desculpe por isso. Temos outro carro para você. Vamos lhe passar o endereço e trocamos. De acordo? Tá ótimo, então. Eu tô aliviado agora. Saia da Avenida Nicole e pegue a Rua Smuts.
Parece que eu não vou ter que ir andando. É, por favor, rua Smuts. Qual delas? Temos mais de 57 com esse nome. Eu não sei, eu sou americano, não sou daqui. Infelizmente, não posso lhe ajudar. Se não tem mais informações, adeus. Dá licença. Por favor, onde fica a rua Smuts? E agora, o que eu faço? Os mais. Dá licença. Não, deixa pra lá. Valeu. Promotora Rachel Chabango desaparece. Saia da Nicole e pegue as Smuts. Droga. Agora eu vou ter que contornar. Ai, que droga. O que aconteceu? Tá atrasado meia hora. É que eu me perdi. Agora eu tô preso. Onde você está? Eu acho que eu saí da... Rua Crane. Rua Crane? O que tá fazendo aí? É que rolou uma confusão na entrega do carro e... Eu acho que... Tá com o carro errado? Não entendi. Michael. Andy, você me ama. O quê? Você me ouviu. O que está acontecendo, Michael? Olha, se você realmente me ama, eu quero que você me fale como eu chego na rua Smuts. E eu não quero que você me faça mais nenhuma pergunta. E, por favor, me dê mais 20, só mais 20 minutos. Se eu não chegar aí em 20 minutos, não é obrigado a falar comigo nunca mais, tá bom? Retorne na Crane. Pegue a direita na Go. Depois, na terceira, entre para a esquerda e tá na Smuts. Tá. Valeu, eu te amo.
Eu não vou te fazer mal, eu juro por Deus. Eu só vou tirar essa mordaça, tá? Você tá bem? Água. Água. Pode desamarrar? Claro. Você é maluca? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Quem é você? Não me deixariam com qualquer um. Não me diga que é inocente. Fica sentada aí, tá bom? Eu não sei que papo é esse e nem me interessa. Fica sentada aí, fica calada. Fica sentada, sentada. Que loucura! Deus. Dá meia volta no carro. Dá meia volta no carro. Cala a boca, tá? Escuta o que eu digo, não vai se machucar. Dá meia volta no carro. Eu não tenho nada a ver com essa história. Nadinha, não tenho nenhum envolvimento com isso. Você está indo muito rápido. Devagar. Eu disse devagar! Já chega! Tá bom, tá bom, tá bom. Tá. O que está fazendo? Droga! Fica aqui no carro! Você não sabe o que está fazendo. Fica sentada aí! Você quer morrer? Alô? Está atrasado, Michael Woods. É, eu sei, eu sinto muito, mas... Você saiu da prisão há 10 dias. Verifiquei o seu registro. Já violou a sua condicional ao deixar o país. E sua ex-mulher está na embaixada. É para lá que você vai? Não, claro que não. Eu tô indo te encontrar agora mesmo. Quer voltar para a prisão, Sr. Woods? Não. 5 minutos ou vamos atrás de você.
Eu tô a caminho. É que tem uma mulher presa aqui atrás do carro e... Alô? Fica sentada aí. Por favor, fica sentada aí, tá bom? Fica sentada aí, não se mexe, nada. Só fica aí. Não sabe o que está acontecendo, né? Eu acho que eu preciso explicar a situação em que você se encontra. Está falando com a pessoa errada. O meu nome é Rachel Chabango. Eu trabalho com um promotor público. Recentemente, descobrimos informações implicando um homem muito influente que se chama Ben Rose. Um traficante de mulheres internacional. E a última coisa que eu lembro é de ir para casa e abrir a porta e depois acordei nessa minivan com você. Eu tenho razões para acreditar que fui sequestrada para prevenir que essa informação seja revelada. Olha, eu não quero ouvir nada disso, tá bom? Eu não quero ouvir nada disso. Você tem que fazer a coisa certa. Quer saber? Não fala nada, tá bom? Guarda a sua história para a polícia. Quando tiver a chance, Ben você Rose conta a história para eles. É chefe de polícia. É a polícia que me quer morta. Eu não sei como você se envolveu nisso, mas agora está envolvido. Não. É a minha realidade. Não, agora não, se tornou não, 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 a não sua. Se tornou a minha realidade. Eu só... Olha, às vezes, essa é a sua realidade. É a sua opção. Realidade. Você eu vou fazer o que eu tenho que fazer. Tem eu só que quero ficar longe de qualquer problema. Tem que fazer Cala a coisa certa. Cala você não... sua boca. Você não pode Cala me boca. Ignorar. Eu sei o que eu tenho que fazer. Tem que fazer o certo. Wismuts, armazém 78. Que estranho. Vai! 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 Anda logo! Por que vai! Tá atirando? Sai daqui! Vai, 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 vai! Eu tô indo, tô indo, tô indo! Volta pra estrada principal! Vai! Vai, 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 vai! Eu tô indo! Me dá a arma! Me dá a arma! Eles vão matar a gente! Me dá a arma! Quer me dar essa arma? Vai mais rápido! Atira neles! Atira! Mais rápido! Eu tô indo rápido! Vai. Vai! Vai! Anda! Eu tô indo, mas atira! Vai logo! Aí, aí, aí! Aí! Quando eu falar pra você se esconder, você se esconde, tá? O quê? Quando eu falar pra você se esconder, eu quero que você se esconda! Tá me ouvindo? Olha o muro! Eu sei! Quando eu disser pra você se esconde! Agora!
Eu conheço alguém que pode ajudar a gente. Que lugar é esse? É uma parte da cidade. Continue em frente. Agora vira à direita. É aqui. Espera aqui. O que, que foi? Temos que tentar em outro lugar. Ele está ali. Ali. Bendy! Bendy! Ô, Bendy! Dá a volta. Tá. Dá a volta. Tá. Ali. Bendy! Sou eu! Me sequestraram! Tentaram matar a gente! Bendy! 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 Eles ameaçaram meu filho. Na escola. Entendeu o que eu disse? Na escola. Ele tem apenas 8 anos. Por favor, me deixe em paz. Ameaçaram o filho dele. Então eles vão atrás da minha esposa. Ela está na embaixada. Liga para ela. Ele tem que saber onde ela está. Sabe o que fazer. Andy, escuta, quero que fique onde está. Eu não quero que saia daí, eu quero que fique bem onde está. Tem os caras... Olha só, fique aí onde está. Eu estou a caminho, eu vou te buscar agora, tá? Não pode ir lá. Mas eu preciso ir. Não pode. É pra lá que eles estão indo, são muito perigosos e vão matar a gente. Ela está segura. Não podem fazer nada na embaixada. Eu não quero saber. Eu vou. Me dá o celular. Qual departamento na embaixada? Diplomacia. Ei. Tá aí no telefone, pode procurar aí. Ela vai ficar bem. Ela tá segura. Veja o que fica lá dentro. Embaixada americana. Pode me passar pro serviço de diplomacia? Serviço de diplomacia, em que posso ajudar? Eu estou procurando a Angélica... Moore. Angélica Moore. Angélica Moore, por favor. Sinto muito, mas ela saiu acompanhada com alguém. Há quanto tempo? Não sei dizer. O quê? Ela acabou de sair. E tinha alguém com ela. Põe um cinto. É um quarteirão pra frente. Chegaremos logo. Tá vermelho. Tá vermelho! É bem ali. Ali. São os homens dele. Espera.
Ela tá ali. Volta, Andy! Volta pra embaixada! Volta! A Andy voltou pra lá! Ela voltou pra lá! Você foi atingida. Pra onde? Eu tenho que te levar pro hospital. Não. Nada de médicos. E nem hospital. Vão encontrar a gente. Vira. Vira aqui. À esquerda? Vira à esquerda. Entra ali. Tem um estacionamento subterrâneo. Ali. Bem ali. Ali. A gente não pode ficar aqui. Tá bom. Vamos pro porão. Encontra um lugar pra gente se esconder. Onde ninguém possa ver. Aqui? Ai, tá bom. Olha. Bom, agora você tem que me ajudar a tirar isso aqui. Eu tenho que ver o ferimento. Tá. Vai. Isso. Tem que fazer. Parar. Tá legal? Você tem que... Tem que fazer pressão. Tem que fazer mais pressão. Tô fazendo. Vai, aperta. Tô fazendo. Aperta. Não tá parando. Meu Deus. Eu não vou conseguir. É muito sangue. É muito sangue. Eu não vou conseguir. Você vai conseguir, não, sim. Não vou conseguir. Você vai ficar bem. A gente... Peraí, é muito. Aguenta aí. É muito. Não dá. Aguenta, aguenta. Eu não consigo. Fica aqui comigo. Não dá. Aguenta não mais dá. Um pouco, vai. Me dá o celular. O celular. Tem gravador? Tem. Liga. Peraí, é só... Vai. Apertar liga aqui. Liga pra mim. Ligar? O meu nome é Rachel Chabanco. Hoje é 12 de outubro de 2011. Eu fui baleada. E caso eu não sobreviva, este aqui é o meu depoimento. Em 17 de setembro de 2011, eu descobri o tráfico de mulheres em Joanesburgo. Continua. E essa descoberta me levou até o chefe de polícia, Ben Rose. Foi quando eu percebi que ele está envolvido em conjunto com outros oficiais do alto escalão. E então eu tentei entrar em contato com o juiz James Musuka. Mas encontrei a mim. Eu concluo o meu depoimento. Testemunhado por... Michael Woods. Michael Woods. Abre os olhos. Abre os olhos, vai. Abre os olhos, eu quero que você fique comigo, tá?
Não quero ter que carregar esse fardo, não. Fica aqui comigo. Eu quero que você respire. Leve isso ao tribunal. Não, eu não vou... Ao tribunal. Eu não vou lidar com a polícia, não. Tá bom? É você que tem que ir. É você que tem que ir lá. Encontre o juiz Mozuka. Ele é o único que você pode confiar. Não, eu... No tribunal. Você vai ficar... Fica aqui. Por favor. Você só pode confiar nele. Em mais ninguém. Eu não confio em ninguém, tá bom? Você vai ficar comigo, tá bom? Você que vai entregar pro juiz. Você vai ficar bem. Você vai ficar bem, tá bom? Você vai ficar bem. Eu quero que você diga. Diz. Eu confio em você. Não, isso não acaba comigo. Isso acaba com você. Acaba com você. Você que diz. Você que só diz. Só depende de você. Não, não depende de mim. Você... Fica aqui comigo. Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Olha pra mim. Isso é seu. Isso aqui não é meu. Isso aqui não é meu! Eu não posso fazer isso! Sou a Andy. Já sabe o que fazer. Me passa sua carteira, cara. Eu disse pra me dar carteira, cara. Anda! Some daqui. Escuta! Me passa sua carteira e eu vou te furar todinho. Ei! Passa logo, cara! Quer morrer? Some daqui. É
sua chance de ir embora. Recebemos uma chamada sobre uma mulher morta numa garagem. Quem ligou parecia assustado. Se sente melhor agora? Diga o quanto a nossa amiga Rachel Chabango lhe contou antes de morrer. Você a matou. Ei, ei. Calminha, valentão. Escuta, Michael, não fui eu quem acabou de sair da prisão por atropelamento e... Foi um acidente. Eu cumpri minha pena. Você não me conhece. Você parece ter tendência para estar no lugar errado e na hora errada. Não é, Sr. Woods? De qualquer forma, a situação é a seguinte. Você violou sua condicional, tornando-se um homem procurado. Está sozinho numa cidade que nunca esteve antes. E eu, por outro lado, tenho acesso a toda a força policial. Conheço o seu carro, sei a cor e o número da placa. Eu tenho pessoas esperando sua ex-esposa sair da embaixada. Um passo para fora e ela será minha. O que vai fazer? Há mais uma coisa que poderá ajudá-lo a tomar a decisão certa. Por que não liga o rádio? Temos revelado a foto e o nome do suspeito, que se chama Michael Woods. É procurado pelo assassinato de Rachel Chabango. É. A coisa ficou pior para você agora, não é? O que me diz de tomar a decisão certa e sair do meu caminho? Teimoso. O quê? Era desse jeito que meu pai me chamava, de teimoso. Porque eu perdi o controle quando me pressionavam. Eu sempre fui mesmo teimoso. E ele era um desgraçado. Vida dura, hein? É, tá rindo, né? Você me lembra ele. Ele fazia odiá-lo quando tirava sarro da minha cara. Mesmo depois dele morrer, sempre que eu faço uma besteira, eu ainda escuto ele. E você também é um desgraçado cruel? Tenha muito cuidado. Sabe quem é mais poderoso que um desgraçado cruel com muito poder? Está brincando com fogo. Um homem que não tem nada a perder, detetive. Eu vou matar você. Você me pediu para escolher. Então tá. Eu escolhi. Eu escolhi ferrar você. Informações, como posso ajudá-lo? Eu quero o número do telefone do juiz James Muzuka. Aqui está. Quer que repasse a ligação? É, pode ser. Por favor, aguarde.
Promotora Rachel Chabango desaparece. Alô, sou o juiz James Muzuka. Deixe uma mensagem após o sinal. Oi, meu nome é Michael Woods. Rachel Chabango gravou um depoimento e... mataram ela. E estão tentando me matar. Eu vou levar a gravação para o tribunal. Michael Woods, procurado por conexão com assassinato. Bateria fraca. Sou a Andy. Já sabe o que fazer. Você lembra da noite em que você usou o vestido amarelo? Aquele novo. Estava chovendo. A gente corria para cá e para lá, tentando fugir da chuva para você não se molhar. A gente ria feito dois idiotas. É, você e eu tivemos bons momentos, Andy. Eu tentei, meu amor. Eu juro que tentei.
As pessoas vão dizer coisas. Eu não sei exatamente o que vão dizer, mas vão dizer que eu matei alguém e isso não é verdade. E eu vou provar isso para você e para todo mundo, mesmo que me matem. Eu quero muito te compensar por todos os erros que eu cometi, tentando fazer a coisa certa. E agora, infelizmente, a minha única chance de voltar para você, a minha única chance de ver você de novo é limpando o meu nome. Esse é o único jeito. É o único jeito, então. Saiba que eu sinto muito. Eu espero que você entenda e que eu vou te amar para sempre. O que foi? Perdeu alguma coisa? Preciso pintar o meu carro. Você tá com uma expressão que não se encaixa com seu rosto bonito, cara. Parece que você está em chamas. Está em chamas, senhor americano que dirige uma minivan. Eu não tenho dinheiro. Dirige até aqui, ardendo em chamas. Quando um homem como você está em chamas, normalmente tudo parece mais claro. Mas você não parece claro. Porque me confunde com a Madre Teresa. Um relógio? Sabe quanto custa uma pintura? Isso é porcaria. Comprou no camelô? Isso é tudo que eu tenho. Não tem que caprichar, eu só quero mudar a cor. Então tá, vamos lá. Vamos trabalhar, cambada. Falou. Vamos lá. Aqui. Aí, ó, pode entrar. Valeu, valeu, aí mesmo. Mais pra lá, cuidado. Tá bom? Aê, aê. Já tá bom, eu tenho que sair daqui. Lugares pra ir, coisa pra fazer. Te entendo, cara. Vamos lá, pessoal, anda logo com isso. Ele tem que ir. É, eu tenho que ir, vambora. Vamos logo com isso. Já tá pronto, beleza. É, como é que eu vou daqui pro tribunal?
Pega a 5ª Avenida e vai pela direita. Vai ver uma grande escadaria. Valeu. Alô? Alô? Eu estou falando com o Michael Woods. Você me ligou? Quem está falando? Sou o juiz Muzuka. Me deixou uma mensagem sobre a Rachel. É, eu deixei sim. Eu tenho aqui um depoimento que a Rachel gravou antes de morrer. Escute, o que você tem é a melhor chance de condená-los. É nossa única chance. Eu preciso disso. Tá. Você me entendeu? Eu entendi. Eu estou a caminho do tribunal agora. Não, não, não. Eles vão te matar se você for lá. Mas eles não vão perceber, porque eu pintei a van, tá com uma cor diferente. Não vão nem me perceber. Você não entendeu. Vão atirar em você assim que aparecer. Tem policiais por todos os lados. O tribunal é o pior lugar que pode ir. É exatamente onde esperam que você vá. Eu tenho que ir. É suicídio, Sr. Woods. Eu prometi pra ela. Escute, posso ir ao seu encontro. Só me diga onde está. Falar ao celular enquanto dirige é uma infração muito grave. Sabia disso? Posso ver a sua habilitação? Posso ver a sua habilitação, senhor? Senhor, eu preciso ver a sua habilitação. Saia do carro, senhor. Senhor, saia do carro agora! Você é americano! Você fica aí! O que aconteceu? Nada, era um policial, mas já foi embora, tá? Tudo bem. Michael, me escuta. É um lugar muito perigoso. Não vá a lugar nenhum. Vou mandar alguém para te pegar. Só me diga onde está. Alô? Bateria. Michael, pode ouvir? Sim, sim, eu... Onde você está? Eu estou na... Eu preciso saber onde você está. Peraí, que a bateria está acabando. Eu estou na... Michael? Na rua aberta. Na rua... Alô? Alô, tá me ouvindo? Alô? Ai, não... Ai, cadê? Cadê? Por favor... Ai, agora não, isso não pode acontecer! Não é possível! Por favor, funciona, vai! Funciona! Que droga! Funciona, pelo amor de Deus, vai! Queime tudo o que encontrar. Tudo. Eu vou lá.
Sai da frente! Sai! Juiz, eu despistei a polícia. E o tribunal... O tribunal, eu cheguei. Tô indo pro lado errado. Me traga um juiz Muzuka rápido, ou eu arrebento a cabeça dele. Eu vou matar ele. Eu vou apertar o gatilho. Eu não consigo. Escuta você. Mas tem que largar a arma. Escuta você. Quero que me traga o juiz Muzuka agora. Larga a arma! Eu falei pra trazer o juiz. Ou você não tá me ouvindo? Hã? Você não tá me ouvindo? Saia daqui! Saia daqui! Tire todos daqui! Escuta, cara. Tem que me dar uma chance. Podemos chegar a uma solução. Eu falei que eu quero o juiz! Me traz o juiz agora! Traga o juiz Muzuka agora! Esperem.
Esperem. Olá, Sr. Woods. Este homem é um fugitivo da lei. Ninguém vai lhe dar nada. E quem é você? Detetive Smith. Esse é um assunto da nossa responsabilidade. Assuma a partir daqui. Eu vou explodir a cabeça dele. Não vai, não. Eu vou sim. Ou me tragam o juiz e me tragam ele agora. Ou esse cara vai morrer. Eu juro por Deus que ele vai morrer. Se o juiz não aparecer agora. Não vai fazer isso. Não me pressiona. Não me pressiona, não. Já não fez bagunça o suficiente por uma vida, Sr. Woods? Neste exato momento, tenho aqui em volta no mínimo 2 franco-atiradores preparados. Se eu der o sinal, você morre. Não me pressiona. Eu juro por Deus que eu vou matar ele. Eu juro que vou matar ele. Me traz o juiz ou alguém vai morrer. Isso funciona? Isso funciona? Sim, sim, funciona. Tá ligado? Tá ligado. Não se meta nisso, eu vou atirar. Ele tem um refém, você não pode... Afaste-se. Quando eu der a ordem, estará morto. Existe um protocolo, você não tem o direito de disparar. Chama o juiz. Ele está com uma arma e matou uma pessoa. Não me diga como fazer o meu trabalho. O que está acontecendo? Não se meta nisso, já disse. Me diz, cara, o que está rolando? Não se meta nisso. Se afasta, eu cuido disso. Larga a arma, agora. Eu já falei, se afasta. Traz o juiz agora. Fique fora disso. O que é que tá acontecendo, cara? Traz o juiz. Larga a arma, agora. Atenção, ninguém faz nada. Eu cuido disso, eu já falei. Ninguém dispara, ninguém dispara. Eu tenho evidências, tá bom? Não diga mais uma palavra. Fica na sua. Comigo. Ele tem uma bomba. Não, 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 ninguém atira, ninguém atira. Todo mundo pra trás, pra trás. Meu nome é Rachel Shabango. Hoje... é 12 de outubro de 2011. Eu fui baleada. E caso eu não sobreviva, este é o meu depoimento. Em 17 de setembro de 2011, descobri o tráfico de mulheres em Joanesburgo. E essa descoberta me levou até ao chefe de polícia, Ben Rose. Está se recuperando no hospital do centro de Joanesburgo o turista americano Michael Woods. O presidente Jacob Huma o considerou um herói e um grande defensor da justiça. A sua ex-esposa, Angélica Moore, conversou conosco hoje. Tivemos momentos difíceis, mas, de alguma forma, eu sempre soube que ele tinha o que era preciso. Quando realmente importou, ele conseguiu. E sempre o amarei por isso. Rose e seus comparsas do alto escalão e membros da corte foram presos na terça-feira após o dramático evento do tribunal. O testemunho gravado de Rachel Shabango foi fundamental, pois ajudou a resolver o caso. Muitos policiais estavam envolvidos com o tráfico de mulheres. Algumas mulheres deram depoimentos dramáticos a respeito, sobre o cativeiro, sobre como eram tratadas. Realmente foi muito dramático. E dentro de instantes, cada mulher mais uma polícia vem investigando há muito tempo sobre o tráfico de mulheres. Mais informações, novos mais. Estamos com nossos repórteres na porta. Teremos várias informações novas da porta. Fiquem atentos. Versão brasileira. Wood Video, São Paulo.
stuff. I can get you hooked up, my lullaby.